Isca Tecnologias apresenta o atrativo feromônico Scalurituta, sendo usado para a captura massal da traça do tomate. Scalurituta é um liberador de feromônio da tuta absoluta, também conhecida como a traça do tomate, um inseto praga que causa grande prejuízo na produção de tomate. Feromônio é usado com armadilhas delta plástica para monitorar a presença da praga e sua flutuação populacional. Mas também pode ser usada para capturar grande quantidade em recipientes com água, alcançando efetivo controle da praga. Veja na imagem a impressionante atração e o voo frenético dessas pequenas mariposas em volta da armadilha. As mariposas acabam mortas na água em grande número.